Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Eu quero te escutar. Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. Ah, vitorioso, vitoriosa, escuta essa canção. Ela é forte, é profunda. Deus quer falar muito com você agora. Coragem. Há um grande desejo meu por ti. Eu te chamei e no ventre de tua mãe te teci. Eu te chamei pelo nome, tu és meu. Eu te dei o meu amor e te designei para levar aonde for. Tu és meu, somente meu. Te quero comigo em intimidade. Tu és meu, te desejo inteiramente meu. Te quero comigo intimidade, te amo, te quero comigo. Livremente a ti vou me entregar. Holocausto em teu altar, eu vou me ofertar, abandonar-me inteira a ti, Senhor. Eu me deixo amar por ti e em gratidão eu levarei aonde eu for. Tu és meu, somente meu. Te quero comigo em intimidade. Tu és meu, te desejo inteiramente meu. Te quero comigo em intimidade, te amo, te quero comigo. Meu amado, olha essa palavra de hoje. Em Mateus capítulo 13, de 36 a 43. Naquele tempo, Jesus deixou as multidões e foi para casa. Seus discípulos aproximaram-se dele e disseram: explica-nos a parábola do joio. Jesus respondeu: aquele que semeia a boa semente é o filho do homem. O campo é o mundo. A boa semente são os que pertencem ao reino. O joio são os que pertencem ao maligno. O inimigo que semeou o joio é o diabo. A colheita é o fim dos tempos. Os ceifadores são os anjos. Como o joio é recolhido e queimado ao fogo, assim também acontecerá no fim dos tempos. O Filho do Homem enviará os seus anjos
e eles retirarão do seu reino todos os que fazem outros pecar e os que praticam o mal. E depois os lançarão na fornalha de fogo. Ali haverá choro e ranger de dentes. Então os justos brilharão como o sol no reino de seu Pai. Quem tem ouvidos, ouça. Palavra da salvação. Amados, olha que coisa linda. Os discípulos se aproximam de Jesus. Primeiro Jesus chega em casa. Os discípulos se aproximam e dizem, explica-nos a parábola do joio. A intimidade vai falar dessa relação, onde eu tenho liberdade para dizer, para pedir, para expressar, para me abrir, para chorar. É tão lindo ver isso, os discípulos sentados e podendo perguntar, o que você quis dizer? Nós não entendemos. Quantas vezes na nossa vida a gente precisa sentar com Jesus e dizer a Ele, me explica. Eu não estou entendendo. Deus nos chama à intimidade com Ele. Deus te chama à intimidade com Ele. Deus quer falar com você das coisas do coração dEle. Deus quer revelar coisas profundas para você. Mas para isso é preciso sentar com Ele. É preciso gastar tempo com Ele. É preciso tratar a nossa mente, porque muitas vezes é a nossa cabeça que não para de pensar, não para de falar na hora da oração. Deus quer revelar coisas para nós, profundas, que não sabíamos. Deus quer te explicar algumas coisas. Você já fez essa experiência de descobrir coisas novas com Ele? Você já fez essa experiência de deixá-lo falar coisas, deixá-lo te explicar coisas que você jamais imaginava? Como é maravilhoso quando a gente faz essa experiência. O meu Deus fala comigo. O meu Deus se relaciona comigo. Eu posso chegar em casa, sentar. E sentar em casa, filha, é aquele lugar de intimidade que você tem, só você e Ele. Não tem esse lugar? Precisa ter. Precisa ter um cantinho da intimidade. Quando a gente quer viver um momento de intimidade com alguém, a gente não fica em qualquer lugar, de qualquer jeito. Precisa ter. E ali Ele fala. Ali Ele fala. Ali Ele explica. Ali Ele convence. Ali Ele diz coisas que só Ele conhece de nós, da palavra. Só Ele. É Ele que está hoje te chamando a essa intimidade. Diga para Ele, eu quero, Senhor, eu quero uma intimidade maior contigo. Eu quero fazer experiências novas contigo, Senhor. Fala comigo. Eu quero entrar em casa, sentar e ouvir o Senhor falar. Diga para Ele hoje. Livremente a Ti vou me entregar. Toma essa decisão. Como holocausto em Teu altar, eu vou me ofertar. Abandona-me inteira a Ti, Senhor. Eu me deixo amar por Ti. Em gratidão eu levarei aonde eu for. Tu és meu, somente meu. Te quero comigo em intimidade. Tu és meu, te desejo inteiramente meu.
comigo em intimidade, Senhor. Te amo, te quero comigo. Diga para Ele, te amo. Obrigada, Jesus, por esse dia, por me chamar à intimidade, por querer falar comigo. Ah, amados, envie esse vídeo, ou melhor, envie essa experiência para outras pessoas. Vai, coragem, me ajuda a fazer com a voz de Deus, compartilha muito. Deixa o seu like, agora coloca aqui nos comentários. Eu quero essa intimidade com Deus. Que Deus te abençoe, meu amado, nesse dia. Traça sobre você o sinal da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Música.